Shiva Shiva Mahadeva Namah Shivaya Sada Shiva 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 Mahadeva Namah Shivaya Sada Shiva. E aqui a gente vai estar praticando o Nyasa, que é uma técnica tântrica. Lembrando que tântrica, esqueci, tântrica já são o final dessa história toda, é o contemporâneo do Yoga, mesmo assim 500 anos depois de Cristo. Mas é uma coisa mais recente, né? Enciclopédias védicas estão descendo e tornando aquela metáfora, aquele erudito, né? Aquela coisa que é inacessível a qualquer pessoa, estava bem restrita aos grandes mestres. Aí o tempo vai passando, a população vai crescendo, o discurso precisa mudar, porque a linguagem muda, porque o mundo muda, e vai havendo adequações. E vai havendo também reflexões sobre aquele erudito do passado, do presente, né? Novas cabeças, né? Nova alimentação, nova respiração, enfim. E aí a gente vai começando a interpretar as coisas de uma maneira diferente, né? Dando mais abertura para aquilo que estava muito fechado. Então, dentro dos textos tântricos, você reflete nisso, essa abertura, para que a gente possa se conhecer através do conhecimento védico, né? Que leva a gente ao mundo, mas de uma maneira menos difícil, né? Mais acessível mesmo. Então, Nyasa é uma técnica que prevê o sadhana. Sadhana é aquele reconhecimento do divino em nós mesmos. Quando a gente consegue furar esse ovo, né, que é o corpo humano, que está ultimamente feito, né, empurra as paredes, abre, né, me deixa respirar, chama, soltinho, sentando em postura de meditação mais confortável. E aí nós temos várias, né? Tem essa aqui, que é a mais simples de todas, mas que não estrutura muito bem a coluna para meditar. Observe que qualquer passado do tempo a gente vai relaxando, brum, já é. Então não está firmeza. Ah, imediatamente depois dessa, que é a Sukhasana, que é a. Como é? Siddhasana. Os calcanhares ficam na base do pênis, aqui no pubis na mulher. O nome seria na base do pênis. O calcanhar deve encostar ali. E aqui embaixo o calcanhar também deve ir para o perinho. Isso é importante, essa pressão que exerce ali. E aí a gente empina o quadril, ó, solta o quadril para trás, nós fizemos aquele exercício de soltura, para os isquios irem para o chão. E aí eu deposito o topo da pirâmide por sobre esses dois pontos, que é a base dela, os gumbas, né? Oh.
Não, você sabe o que é dela?